Em Rolim de Moura, assim como em muitos municípios no estado de Rondônia, já se tornou comum mudanças nos decretos. Agora, o município está sob o decreto do estado. Os comerciantes realizaram uma passeata para reivindicar mudanças por parte do governador do estado de Rondônia. Nós só queremos voltar a trabalhar, voltar a colocar uma mesa na calçada, atender os nossos clientes como nós sempre atendemos. Claro, respeitando as normas do Ministério da Saúde, todas as normas que a fiscalização exige. Mas hoje, da forma que está, não está dando para trabalhar. Com 20, 30% de clientes que nós estamos tendo, não está dando nem para pagar aluguel, nem os custos fixos que nós temos. Então, a reivindicação é que o governo olhe para Rolim de Moura, diferente como ele olha uma cidade como Ji-Paraná, Porto Velho, Ariquemes, que é uma cidade de outro porte, que ele é completamente diferente. Então, hoje, nós precisamos que o governo olhe para nós, e de uma forma mais abrangente para Rolim de Moura e não coloque no mesmo decreto. O objetivo dos comerciantes é que a flexibilização quanto ao funcionamento dos comércios continue e que esteja havendo uma instabilidade quanto aos decretos tanto do governo do estado quanto do município. O decreto está sendo mudado a cada semana. Nós começamos a cobrar desde segunda-feira de semana passada, antes de entrar esse decreto da fase 1, que foi quarta-feira, se eu não estou muito enganado. Quando foi colocou Rolim de Moura na fase 1, e nós já viemos cobrando. Rolim de Moura não obedeceu esse decreto, o comércio continuou funcionando como se estivesse na fase 2, e aí começou, no final de semana, endurecer um pouco, mas a população não está aguentando mais, o comércio não está aguentando mais. Nós não queremos que mude o decreto, nós queremos que diga o seguinte: vocês vão poder trabalhar, que flexibilize, entendeu? Nós não queremos briga com o governo, não queremos brigas com o prefeito, nós queremos apenas que flexibilize e olhe com carinho, porque sem o comércio trabalhar, não tem dinheiro para pagar funcionário, não tem dinheiro para pagar imposto que a prefeitura tem.